já contei aqui pra vocês que 3 vezes na semana a gente leva a Tina numa crechezinha, num lugar pra ela passar o dia. Brincar com os cachorros e tal. Vocês vão perguntar, ah, mas ela gosta? Eu vou mostrar as fotos que eu acabei de receber e vocês tirem as suas próprias conclusões. Eu acho que o que ela não gosta de roupa pra casa. Gente, olha isso. O que vocês acham? Será que ela gosta? Será que ela ama? Ela volta pra casa, assim, acabada, morta, exausta, de tanto que brinca, não para um segundo, e triste. Ela volta triste, eu sempre sinto ela triste. Porque aqui ninguém tem pique dela, gente. Ela é muito filhotona, ela vai fazer 1 ano, ela tá no auge da energia dela. O Londo não pode nem chegar muito perto, que ele já dá um chega pra lá nela. O Tino é apaixonado, ama ela de paixão, mas não aguenta. Primeira mordida de brincadeira dela, porque a brincadeira dela é de morder, ele perde arrego, ele chora e a gente separa os dois. E aí não, ninguém aguenta ela. E aí lá, ela toca o terror, por isso que ela volta triste. Acho que ela volta pensando, ah, meu Deus, quando será o próximo dia que eu vou pra lá? Será que ela gosta? Será? Pio de bolha! Hã? Pio de bolha! O quê? Pio de bolha. Aí é de bola? Mamãe não entendeu o que você falou. Pio de bolha. É de bola? Vai caber aí nesse barco? Esse barco tá cheio, hein, cara? Já pensei que foi do barco. Ah, coitadinha da professora. Ah, o Ryder também tá fora do barco? Foi lá. Ah, meu Deus do céu. Quem que vai no barco, então? O Chase. O Chase. E a de bola. A gente... Que é bola? Escuta, o Rubble tá aqui na frente por quê? Ele é o quê? Motolita. Ah, Motolita. Motolita. Entendi. Motolita. Que é isso, Motolita? Deus me livre como te amo. Nossa, Maria.